prepare-se para virar à esquerda. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
frente. Direita. Siga em frente. À direita.
siga em frente. Siga em frente.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino.